was your coach. And I said, Annie, no, come here. You win the gold medal. No, coach. I said, no, you don't understand. They're catching up. Walk to me, snap it. Come here. No, Mike, please. And she turned around and she put her hand out for her friend, who turned and put her hand out for her friend. And then all six kids held hands and came across the finish line together. And she goes, woo! Together, we all would win. Together, we all would win. O documentário Rap de 2011 irá te mostrar diversas histórias para que nós possamos analisar o que é a felicidade. Essas histórias são realizadas por pessoas do mundo inteiro, em momentos especiais, momentos onde podemos refletir e talvez pensar e tentar descobrir qual sentimento está adormecido devido ao nosso estresse atual, a nossa correria, a nossa pressão de viver, sobreviver e de todas as nossas dificuldades. O diretor Rokubelli, que reuniu diversas pessoas e situações de suas realidades para contrastar com as nossas, tornando uma emocionante reflexão sobre a felicidade. O documentário analisa a associação da felicidade como, por exemplo, adquirir bens materiais, ter sucesso profissional, ter saúde, momentos bons, manifestar a compaixão e a gratidão. Além de todas essas histórias dessas pessoas que a gente acompanha no documentário, o diretor se preocupou também em trazer diversos outros especialistas, estudiosos, que estão constantemente analisando como que está a saúde emocional, a saúde mental e principalmente o índice de felicidade dos seres humanos. Este documentário, além de ser muito bem feito, tem a duração de um pouco mais de uma hora e deveria ser visto pelo menos uma vez por ano por todos nós, para sempre lembrarmos desta leveza e que a felicidade pode ter duração limitada às vezes, mas podemos nos conectar sempre com ela. E a felicidade, o que ela representa para você? Qual que é o significado? Somos felizes? Eu tenho certeza que este documentário Rap irá ajudar bastante a gente refletir, pensar e entender mais sobre esse assunto. O documentário Rap está disponível no YouTube, legendado. Eu deixei o link aqui na descrição, é só assistir lá, chega lá e assistir. E depois deixe nos comentários o que você achou do filme, do documentário, no caso, qual que é a sua opinião sobre a felicidade. Deixa aí que eu vou adorar ler os comentários, tá bom? Sejam todos bem-vindos no canal de X-Filmes. Se você gostou dessa indicação, curta o vídeo, se inscreve no canal, acompanhe todos os outros vídeos também da X-Filmes. E nos vemos no próximo encontro, combinado? Espero que tenham curtido esse vídeo curtinho. Valeu!